Sai daí, dorme sujo. Tá pego, bonito. Uau, uau. Aí, ó. Show. Aí, alemão. Você caiu aqui, filho. Já era. Tá pego. Tá pego. Aí, ó. Show. Aí. Mais um, tá pega. Primeiro pipa que eu tô pegando. Aí, ó. Outra vazia. Aí, ó. Do Márcio. Do Márcio? É do Márcio aí, ó. Show. Bora. É nóis. Tamo junto aí, ó. Mais um. Próximo pra xepa aí. Fui. Ah, deve ter linha. Tem linha na outra rua. Olha só, cara. Ô Caio, solta seu réu. Tá na sua rabiola. Solta seu réu. Olha o bonito. Ó no chão. Segura aí, Caio. Na hora que eu fui juntar a linha pra puxar. Olha o uau bonito, tá pego. Show aí, ó. Bora. Show aí, ó. Isso aí. Mano, chilena. Aí não é cortante? É. Chilena, mano. Aí. Não é aquela linha mano? Nossa, que legal. Aí, ó. Isso aí, bora. Agora. Acabei de sair de casa. Bora pro próximo aí. Show madruga aí. Tamo junto, uau, uau. É nóis. Bora. Fui. Fui, bonitinho. Olha o outro ali, ó. Ai. Nossa, olha a arte que eu fiz. Que? Calma, filho. Não, eu não vi do jeito que tava o pipa. Aí, ó. Toda tarde, soltar pipa, jogar bola. Preocupação, tá cedo pra escola. Morte, recorte, é pipa de sacola. É aqui, filho da mãe, tá pego bonito. Uau. Olha, vermelho. Achei da linha. Morte, recorte, é pipa de sacola. Nossa, vai aqui. Ele vai ali em cima ali, ó. Aí, ó. Show, nossa, o vermelho ali. Vai ali, ó. Show. Aí, ó lá, ó. Mais um. Nossa, vamos nele. Vamos nele, bonito. Aí, ó lá, o vermelho na mão, ó. Nossa, aí. Bora, bora nele, show. Fui bonita lá o vermelho indo lá. Fui. Não, mas vamos naquele lá, ó. A caminha dele vai lá embaixo, cara. Olha o azul, mano. Esse aqui em cima. Não, esse aqui tá, ué. Ele não vai na outra rua. Vai, desce, desce, desce. Hã? Olha o uau. Olha o outro. Vai no azul.
Ali embaixo aí, Caio. Vem, Caio, vem, Caio. Vamos naquele lá, Caio. Aí, ó. Apego bonito. Uau. Show, show. Mais um aí, ó. Vamos naquele lá, Caio. Cadê ele? Tá indo? Aí, ó. Show bonito. Uau. Vem, Caio, vem, Caio. Vem, Caio. Rápido. Aí, ó. Bora, bora. Tem um indo ali, ó. Show. Fui bonito. Ui. Minha cata azul lá, ó. Joga o seu, Caio. Joga o seu. Joga o seu, Caio. Joga, joga, Caio. Aí, puxa. Puxa pra ver se vai vir. Puta. Não. Não, cortou não. Pera aí, pera aí. Pera aí, Caio. Puxa ele. Aí. Peraí, peraí, peraí. Aí. Peraí, peraí. Vem pra cá, ó, sai daí. Sai daí. Joga outro réu ali, pega ali. A rabiola ficou presa ali, ó. Pega aí, cara. Pega aí, puxa aí. Não. Aí, puxa. Pera aí. Aí. Uau, uau, bonito. Aí, ó. Aí, puxa a rabela aqui pra ver se vai vir. Show. Daí. Aí, ó. Uau. Isso aí. O próximo. Só que ele não ia vir, mas ele veio bonito. Uau, uau. Show. Isso aí. Mais um. Uau, uau. Bora, fui. Bora ver o que vai dar nesse aí, né?
Eita, né? Olha lá, ó. Bora. Vamos pro próximo bonito. Uau, aí ó. Oh. Aí. Mais um, papai. Fuxou. Aqui. Não dá pra entender não, mas é. Apego. Show. Isso aí. Bora. Pro próximo aí, esperar mais um aí. Vamos lá, bonito. Isso aí. Show. Aí, ó. Mais um pepinho vermelhinho aí. Show. Isso aí. Bora. Fui. Fui, bonitinho. Olha lá, bonito, papai, você é olha lá, tá pego. Tá pego esse aí, você sumiu. Aí, ó. Tá pego, bonito. Mais um aí, ó. Show. Aí. Esse tá pego. Aí, ó. Show. Olha lá, o cascão ali, pegou. É isso aí, ó. Aí, ó. Show, penha. Show, show aí, ó. Da laje. Show. Aí, o cascão pegou aqui. Tá pego esse. Esse tá pego. Aí eu vi os dois. Eu tava nesse outro ali, ó. Não, no outro vermelho ali. Show. Olha essas linhas aí. Eles enroscam. Dá pra ficar. Quebra o réu, Zé. É. Não. Tá pego. Mais um. Isso aí. Bora. Bora pro próximo. Au, au. Show. Aí, ó. Mais um cascoleto ali, ó. É isso aí. Bora. Fui. Fui. Vai tapar. Tem linha? Hã? Olha o uau, bonito. Calma, calma, calma. Tem que ir devagar. Senão vai cair o outro. Ó. Então. Não, mas não dá. Senão vai escorrer. Então, eu tô puxando. Já é, tá vendo? Então levanta o estandarte. Aqui não tem moleza, só as pipas de combate. Linha com serau no alto, só no aguarde. E os dedos doloridos, é normal. Puta, ficou uma linha lá. Olha a minha, ó. Tá vendo? Se não é perder a única que tinha, pois a linha é aure verde oscilando no céu. Como uma cobra sibila no seu tom mais cruel. Chega mais, tá pego. Vem se juntar aos critérios de verdade. O sol tá quente, o vento crescente. Terapia, essa é a nossa arte. Chega mais pro combate. E se juntar aos critérios de verdade. O sol tá quente, o vento tá quente. Pipa, terapia, essa tá é a nossa arte. Puxa aí, puxa aí. Puxa a rabiola aí, puxa, pode puxar. Aí, ó. Aí, duas naves. Gente. Show, show aí. Tá maluco. Aí, ó. Esse já parou. Esse aqui já parou, esse aqui, né? Eu vejo junto. Mas tá bom, ó, ó. Mais dois aí, ó. Show, show. Bora. Bora pro mais. Mais próximo. Mais próximo. Mais um, né? Vê se nós pega aí o último pra ir embora almoçar. É isso aí. Show. As colheitas ali. E nós. Fui. Olha isso aqui, mano. Sem depreciação, calma, não bagunça truta. Isso não é uma guerra, veja bem sua conduta. Não ligo pra cara feia, meu pipota no ar. Minha pipa, Aurifex, não para de dançar. Chega mais pro combate. Vem se juntar aos primeiros de verdade. Olha o outro vindo aqui, Cascão. Solta quente, joga, joga. Calma, joga na linha ali, ó. Joga na linha. O cara vai puxar ali, ó. Vem se juntar aos primeiros de verdade. Solta quente, joga no presente. Viva a terapia, essa é a nossa arte. Ô, Cascão, Cascão. O é nóis, irmão, agradece. Aí, ó. Sou da pipa, uma arte que é de todas as partes. Eu sou e
sempre serei primeiro de verdade. De verdade. Faz nada. Aí, ó. Chega mais pro combate. Vem se juntar aos critérios de verdade. O sol tá quente, o vento crescente. Pipa terapia, essa é a nossa. Peguei o pipa aqui faz tempo. Chega mais pro combate. Mais um, terapia, essa é a nossa parte. Show. É nóis, irmão. Não, eu não tinha visto essa, eu tava vendo essa aqui, ó. Então, é assim. Dá um tempo que não adianta essa diferença. É então. É nossa. Ó, louco. Bom dia. Show, bonito. Uau, uau. E lá, não deu pra pegar nenhum? Não, pode puxar aí, puxa. Pode puxar, pode puxar. Puxa, pode, pode. Ah, aí, ó, mais um. Uau. Louco. Show. E o verde? Bora. Bora pro próximo aí, ó. Show. Isso aí, ó. Arai. Aí, ó. Bora. Ó, uau. Pego mais um aí, ó. Bora pro próximo aí. Show. Fui. Fui. É que ele vai vir? Não sei. Ah, ele tava vindo. Pera aí. Olha, ele vai cair em cima do... Aí, puxa.